Segurança mais espiritual, tudo previsto no espaço, outras chaves mais chalaba que tanta, a vamos negociar o Maharaj, igualmente a chalaba que tanta, Narayana Goswami Maharaj, a chalaba que tanta, Swami Maharaj, todos os devotos aqui presentes. Nome que Naradji. Pra Nara. Então, uma vez Narada Rishi, ele contou pra Valmiki Rishi, de maneira resumida, o Ramayana. Então, Narada contou pra Valmiki o Ramakatha de forma resumida. Então eu quero ouvir. Então Valmiki perguntou: quem é que sabe a verdade de todos os três mundos? Então, tinha uma pessoa que veio na dinastia de...
वृद्धानों के क्या काम सप्त प्रतिक्रम तथा प्रजा के ही साधन में लगे रखने वाले हैं। वे यशस्वी ज्ञानी पवित्र और जितेंद्रियों को मन के एकाग्र रखने वाले हैं। Não, é que tá tendo dificuldade com a tradução em Hindi. Então, aqui, Narada Rishi, ele contou a história do Ramayana para Valmiki Rishi. Então, Dasharatha Maharaj já apareceu na dinastia de Kakubancha. Ikshakubans, essa é a dinastia. Então, Dasharatha ele preparou o Rajabhishekha, a cerimônia de coroação do rei para Ramachandra. Então Dasharatha Maharaj ele já estava muito velho e ele pensou, deixa eu vou dar todos os meus deveres para o meu filho Ram e eu vou adorar o Bhagavan, e se eu não adorar Bhagavan, minha vida será inútil. E é por, então Dasharatha Maharaj, o que ele fez? Ele queria dar todos os deveres, todos a riqueza do reino para Ramachandra. Mas ao ver isso, a rainha Kaikeyi, ela pediu por duas bênçãos que o rei já tinha prometido para ela. O que ela pediu? Ela pediu duas coisas. Então a primeira coisa é que o Senhor Rama fosse exilado por 14 anos na floresta. E a segunda é que Bharata fosse coroado o rei. Então o rei Dasharatha, porque ele era sempre veraz, e ele sempre mantinha a sua palavra. Então, para manter a palavra do seu pai, Ramachandra, ele foi para a floresta. Lakshman também foi para a floresta com seu irmão mais velho. Lakshman era muito querido por Ram. Sita apareceu de Janak Maharaj. Ela era muito bela e ela era a amada esposa de Ram. Então Ramachandra ele foi para a floresta com Lakshman e Sita. Então, da mesma forma que Rohini Rakshastra
está sempre com a lua. Naquele momento, Dasharatha Maharaj, o pai de Ram, Bhagavan Ramachandra, no primeiro dia, para onde ele foi? Ele se encontrou com o rei Nisharraj. Então, logo depois que ele saiu, ele deixou Ayodhya, ele se encontrou com esse rei Nisharraj. Então, Ramachandra, ele estava indo para o exílio. Quem estava com ele? Sita, e atrás estava Lakshmana. Vendo a bela forma de Ramachandra, todos ficaram boquiabertos, hipnotizados. Especialmente aqueles que estavam vivendo na floresta. Então eles perguntaram para Sita Devi: quem desses dois é o seu marido? Porque Rama e Lakshmana eram extremamente belos. E ela deu uma bela resposta para essas moças que perguntaram para ela quem era o marido dela. Então veja, aquele que está indo na frente, então aquele que está indo na frente, aquele que está atrás de mim é o meu cunhado, e aquele que está na frente de mim, ele é o irmão do meu cunhado. Então Lakshmana é o meu Devar, ele é o meu cunhado. E ele é o irmão de quem está na minha frente. Então ela estava dizendo de forma indireta que ele é o seu Rama é o seu marido. Então, de acordo com Shastra Alankar, se você fala alguma coisa direta, não há tanta doçura. Então, por isso que Sita está falando dessa forma indireta, e aí muito mais doçura se manifesta. Ras. Então, o Rama ele foi para Chitrakut. Então, ele ficou por um tempo em Chitrakut. Então, Dasharatha Maharaj, sentindo separação de Rama, ele estava sofrendo muito porque ele tinha ido para o exílio. Então Dasharatha Maharaj ele disse:
Então leve Rama para ver a floresta e depois traga-o de volta. Porque Kaikei, o que ela disse? Por 14 anos ele deve ficar na floresta. E Ramachandra, para seguir as palavras do seu pai, ele foi para a floresta. Ele não poderia entrar em nenhum reino. Então, como Vibhishan, o coroou o rei. Porque depois que Ravana foi morto, o reino foi para Ram. Na verdade, Ram ele não entrou no reino de Ravana. Então, Vibhishana ele fez um tila com a coroação. Então, Ramachandra, ele seguia até mesmo qualquer sílaba das palavras de seu pai. Então, Ram, ele não entrou na corte, na parte real do reino de Ravana. Então, o que acontece é explicado de forma muito bela. Quando Ram e Lakshman e Sita sentaram na carruagem, todos os súditos foram seguindo-os. Todos os súditos, eles estavam seguindo Ram. Então, Ramachandra, ele viu, todos os súditos estão aqui. Então, o que Ramachandra fez? Quando ele cruzou a fronteira de Ayodhya e todos os súditos estavam com ele, mas à noite eles queriam descansar. Então, meia-noite, Ramachandra ele disse para Sumanta, o seu primeiro-ministro, Então pegue a minha carruagem e vá daqui para cá, às vezes vá para trás, para despistar todos os súditos. Então, pela manhã, eles não encontraram o Ram, e aí eles viram que o Então o rastro da carruagem de Rama estava, né, indo daqui para lá, fazendo voltas. Então eles não conseguiram seguir as marcas da carruagem de Rama. Então ele cruzou o Ganges e foi para Chitrakoot. Então, quando o Ramachandra não estava voltando, Dasarath Maharaj, ele estava sofrendo muito. Chorando, clamando Haram, Haram. Então, quando Dasarath Maharaj ele era jovem, uma vez ele foi para a floresta caçar. E ele tinha muito conhecimento de arquearia, e ele tinha esse arco Shabda Bediban, que é uma flecha que ela, quando ele atira nessa flecha, ela vai seguir o som e vai acertar o seu alvo. Hoje em dia vocês escutam sobre os mísseis teleguiados. Mas os rishis naquela época, eles tinham esse Shabdaban,
esse arco guiado pelo som. Então, com essa arma, Dasharatha Maharaj ele foi para a floresta caçar. Então, muito distante, próximo a um rio, e então o filho de Shravana Kumara, um Brahmana cego, ele estava lá à beira do rio. Ele estava indo para servir os seus pais pegando um pouco de água. Então Dasharatha Maharaj, ele achou que aquele fosse o som de um veado bebendo água no rio. E aí, de muito, muito distante, ele atirou essa flecha, o Shrabdaban, e ela acertou esse garoto, o filho de Shravan Kumar. E ele estava lá, agonizando, prestes a morrer. Então, naquele momento, Dasharatha Maharaj veio. E ele viu que não era um veado. Era só um garoto inocente. E ele estava muito, muito, muito triste, muito arrependido. Antes de morrer, o garoto disse para Dasharatha Maharaj: os meus pais cegos, eles me mandaram trazer água para eles, buscar água para eles. Então Dasharatha Maharaj, ele pegou o corpo desse garoto morto e também um pote de água. E aí ele chegou até a casa dos pais desse garoto. Ele estava muito envergonhado chegando diante dos pais daquele garoto. E os pais, eles ouviram que ele estava chegando, e ele disse: ó, filho, por favor, nos dê água, nós estamos com sede. Você está atrasado, mas não há problema. Os pais, eles estavam pensando: o nosso filho voltou. Ele se atrasou por algum motivo, mas ele veio. Talvez ele estava brincando com alguém, por isso que ele se atrasou. Mas, ó, meu filho, nos dê água para beber. Então, os dois pais cegos falaram isso, e Dasharatha Maharaj ficou pensando o que ele poderia falar para eles. Ele disse: eu sou um ofensor. Eu matei o seu filho com o Shabdabediban. E antes de abandonar o seu corpo, o seu filho pediu para que eu desse água para os pais dele, porque ele disse que vocês estavam com muita sede. Ao ouvir isso, os pais cegos, eles desmaiaram. Então a mãe idosa, ela disse: como que nós poderemos beber a água das suas mãos? Você matou o nosso filho. Você é um grande pecador. Alguém beberia água das mãos de um grande pecador? Então ambos amaldiçoaram Dasharatha Maharaj. Então, assim como nós estamos morrendo pela separação de nosso filho, da mesma maneira, você vai sofrer e você vai morrer pela separação do seu filho. Então Dasharatha, ele disse isso para Kaushalya e Sumitra. E há uma bela descrição sobre isso. Naquele momento, naquela época, Kaikei, ela veio e tentou pacificá-lo. Mas Dasharatha Maharaj disse: você é como uma serpente. Você
é a destruidora da nossa dinastia. Se eu tocar no seu corpo, eu irei para o inferno. Eu renuncio você, eu te abandono. Mais Kaushalya e Sumitra. Ambos pacificaram Dasharat Maharaj, mas no fim, pensando naquela maldição, Dasharat Maharaj abandonou seu corpo. Então, sofrendo ele em separação, ele deixou seu corpo. No Ramayana de Ramananda Sagar, você pode ver quão bela essa cena ela foi feita. É muito comovente ver e o seu coração ele completamente se derrete ao ver essa cena. Então Dasharat Maharaj, dessa maneira, sentindo separação de Ram, ele abandonou o corpo. Então, quando Rama foi para Chitrakut, ele estava sentindo muita separação de Rama e dessa maneira Dasharat Maharaj deixou o corpo. Então Vaishishtha Rishi, ele chamou por alguns brahmanas para coroar Bharata, o rei. Então eles... Mas Bharata disse: não, vamos fazer Rama o rei. E aí ele foi até Chitrakut para trazer Rama, para fazer Rama o rei. Na verdade, naquele dia que Dasharat Maharaj abandona o corpo sentindo separação de Rama, naquele mesmo dia, Bharata e Shatrughna, eles não estavam em Ayodhya. Eles estavam em Nanihal. Bharata, ele começou a ter um pesadelo e a mente dele ficou muito, muito perturbada. E ele pensou: por que eu estou tendo esse pesadelo hoje? Se você tem algum sonho, você está tendo algumas pistas do que vai acontecer. Então, Bharata, ele teve um pesadelo e ele contou tudo para seu avô, Nandaji. Porque Bharata, ele estava na casa do seu avô materno. E ele disse: como estou tendo um pesadelo dessa maneira? Então, se você vê um corpo no seu sonho, e se você está andando de cabeça para baixo, então até os cientistas eles explicam, eles estudam, né, e eles explicam os pesadelos. Então no seu sonho você está de cabeça para baixo. Se você tiver um sonho no Brahma Muhurta, mais ou menos das 3 da manhã até as 5, sendo bom ou ruim, aquilo se tornará real. É verdade, isso acontece. Então, os cientistas que estudam os sonhos, eles também... eles dizem que se você tem... eles estudam os sonhos. Então, se você tiver um pesadelo, você deve lembrar dos santos nomes. Você deve sentar nos nomes de Bhagavan, se você tiver um pesadelo. E novamente você pode voltar a dormir e você vai ter um bom sonho. Mas se você dormir de novo e o pesadelo voltar, porque se você
lembrar dos nomes de Bhagavan, tudo que é inauspicioso vai ser destruído. Então a gente também escuta sobre Kamsa, que no dia que Krishna matou Kamsa, na noite anterior, Kamsa ele teve um pesadelo terrível. Às vezes, fantasmas e bruxas vêm até você e perturbam sua mente. Então é por isso que os Shastras eles explicam, antes de dormir, quando você senta na cama, você deve cantar os santos nomes. Até mesmo o Gayatri Mantra. Então você deve ter um comportamento puro, com roupas limpas. Você deve lembrar dos nomes de Bhagavan e aí você vai dormir. Quando você vai dormir, você deve tomar o nome de Padmanabha. Quando você comer, você se lembra de Janardhan. Então, o Bhagavan ele tem esses 16 nomes que você deve se lembrar ao fazer diferentes atividades. Qual é o shloka? Especialmente quando você vai dormir à noite, o que você deve fazer? Você deve falar o nome de Padmanabha. E aí você vai dormir. Você também deve lavar os seus pés, as suas mãos, a sua boca. Lavar com água do Ganges. Se você fizer isso, o pesadelo não virá. Os pesadelos não virão. Você tem pesadelos ou não? Então, o shlok é Aushade Vishnu Smaram. Quando você tomar um remédio, você deve se lembrar de Vishnu. Quando você comer de Janardana, dormir Padmanabha, se casar para Prajapati. Na batalha você deve se lembrar de Chakradhar. Ao viajar, Trivikram. No momento de abandonar o corpo, você deve tomar o nome de Narayana, assim como Adyamil. Quando você estiver com o seu amado, lembre-se de Sridhar. Quando você está com a sua esposa, lembre-se de Sridhar Bhagavan. Quando você estiver com a sua esposa. Se você tiver um pesadelo, lembre de Govinda. Então você deve lembrar o nome de Govinda quando tiver um pesadelo. Quando você tiver algum dilema, um problema, lembre-se de Madhusudan. Então, quando você tiver problemas, lembre-se de Madhusudan. Quando estiver viajando, lembre-se de Nishinradev Bhagavan. Então eu errei na primeira parte, para se lembrar de Trivikrama, na verdade, quando você está indo para locais distantes, não é viajando. Então quando você estiver na floresta, você deve lembrar de Nishinradev. Então se existe um incêndio, se você vê um fogo, lembre-se de Sheshai Vishnu. Jalamadhi Varaha.
Na água, lembre-se de Varahadeva. Se você estiver se afogando, lembre-se de Varahadeva Bhagavan. Se você estiver escalando uma montanha, lembre-se de Ram. E se você for até algum lugar, lembre-se de Vamana Deva. E lembre o nome de Madhav. Onde quer que você vá. E é por isso que é dito Sarva Kardeshu Madhavam. Então essa é a forma de cantar os 16 nomes de Sri Hari. Todos os dias você deve cantar todos esses nomes. Mas o que a gente estava falando? No momento de dormir você deve falar o nome de Padmanabha. Na hora de comer você deve se lembrar de Janardhan. Então eu estava falando sobre o pesadelo. Então se você tiver um pesadelo, lembre-se de Govinda. E todos os problemas vão ser destruídos. Então, como deve ser a sua cama antes de dormir? Ela deve ser limpa. Ela deve ser cheirosa. Todos os dias você deve limpar a sua cama. Então, trocar de lençol todos os dias. Deve ser completamente limpo e puro. Quanto mais sujeira, mais os fantasmas virão. Essas regras estão lá. Então essas são as regras de Sadachara. Você nunca deve dormir. Então as roupas que você dormiu à noite, você não deve fazer cantar o Gayatri com a roupa que você dormiu. Então, a roupa que você dormiu, você deve trocá-la pela manhã. Então, e você deve lavar essa roupa. E você deve usar roupas limpas. Então, antes de fazer banho, primeiro vão aprender Suda Sadachara. Se você não tem bom senso, então vocês ouviram o Bhagavatam por 7 dias. Mas qual o benefício? Primeiro tem que aprender o Suda Sadachara. Então você pode fazer Bhagavat Bhajan. Então você deve usar roupas puras e limpas.
Então o fantasma virá. Então a roupa que você usou para dormir, você deve tem que lavar. Você não deve usar aquela roupa de novo. Então você coloca roupas limpas, toma banho, põe roupas limpas, passa tilak. Antes de fazer o anik, mesmo que você tenha tomado banho, você tem que fazer, tem que tomar banho com mantras. Om pavitra pavitra va. Sadhaya yantara suchi. Então Pundarikaksha significa aquele... Pundarik significa lótus, Amksha significa olhos, aquele que tem os olhos de lótus. Muito belos e vermelhos, avermelhados. Então deve ser puro dentro e internamente e externamente. Mas as glórias dos santos nomes. Por isso que pela manhã, depois de acordar, primeiro você pega sua japa mala. Próximo, onde quer que você durma, você deve deixar sua japa mala próximo à sua cabeça. E assim que você acordar, você canta os santos nomes. Então primeiro deve seguir Suda Sadachara. Então Parvati, ela disse para Shiva: ó Pati, as pessoas que cantam o nome de Ram e elas se banham no Ganges, todas elas vão ser liberadas? E a resposta foi que depende da fé deles. Então o que eu posso... Vamos fazer um teste. O que mais eu posso te dizer? Naquele momento, Shiva... ele manifestou na forma de um leproso. E Parvati, ela se sentou próximo dele. Todos estavam indo se banhar no Ganges. E ele disse para todos. Falou, então essa pessoa leprosa, então antes de se banhar no Ganges, traga um pouco de água para o meu esposo. Isso Parvati estava dizendo. E ninguém, todos estavam cantando o nome de Ram, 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 e ninguém trouxe a água antes de se banhar. Então eles estavam cantando o nome de Ram. Porque o fruto de se banhar no Ganges
você ganhar, você pode obter bilhões de vezes isso simplesmente por cantar os santos nomes. Então as pessoas estavam cantando o nome de Irão, e elas estavam pensando que se banhar no Ganges é superior a cantar os santos nomes. E o que é o Ganges? O Ganges é a água que lavou os pés de Bhagavan. O qual Bhagavan? Vamanadeva Bhagavan. Não é a água que lavou os pés de Krishna. Então pense um pouco a respeito. Então existe a Samsha Avatar, então a porção plenária. Então essa a água que lavou os pés dele, Brahmaji, ele guardou no seu pote. E depois, milhares de anos depois, Bhagirathi, ele pegou essa água e ele fez muitas austeridades e conseguiu somente uma gota dessa água. E essa gota, ela tem três fluxos. Então Bhagirathi aqui nesse mundo, Bhagavati em Patala. Mas as pessoas que não têm fé de que os santos nomes purificam muito mais do que a água do Ganges. Se você cantar os santos nomes do Senhor, tudo se torna puro. Então, o nome de Hari é superior a Hari. Então, as pessoas estavam tomando banho no Ganges e estavam cantando o nome de Ram. Mas ninguém estava pensando, por cantar os santos nomes, eu já estou obtendo fruto de milhões de banhos. Eu não estou dizendo que você não deve se banhar no Ganges, não estou dizendo isso. Só cante os nomes de Ram, não estou dizendo isso. Pela manhã você deve se banhar. Se o corpo não está bem por algum motivo, então se seu corpo não vai tolerar tomar banho pela manhã, então você faça um banho de mantra. Então, o Shastra, ele dá essa concessão. Então você canta o mantra e se banha. Você pega, canta esse mantra, pega um pouquinho de água na sua mão e joga na sua cabeça, Sri Vishnu, Sri Vishnu, Sri Vishnu. Então pelo menos três vezes você canta o nome de Vishnu. E você joga na sua cabeça. Então de forma breve ou resumida, ele contou toda a história de Ram para Valmikirishi. Então Valmikirishi, ele foi até o rio se banhar com seu discípulo Bharadaj, e ele viu os dois as duas garças. E aí um caçador, ele matou a garça macho, então, e ele tava, a garça estava agonizando, e a esposa dele estava morrendo olhando para sua esposa. E aí ele deixou o corpo. E aí, naquele momento, a garça fêmea, ela sofreu muito em separação. Ao ver isso, Valmikirishi, o coração dele se derreteu. E ele ficou com muita raiva. Então, simultaneamente, o coração dele derreteu e ficou irado.
E aí ele sentiu essa compaixão pela garça. E aí ele ficou bravo com o caçador. E ele pegou um pouco de água, jogou e falou uma. Ele jogou essa maldição. Então os dois, as duas garças, elas estavam em amor. E você separou completamente eles. Então, baseado nesse verso, Valmikirishi, ele escreveu todo o Ramayana, na métrica dessa maldição que ele falou. Então amanhã eu vou falar mais. Da hora pra isso, né? Sai de onde? Eu consigo ligar isso. Você vem aqui, back. Do you wish to continue playing? Não. E aí?